Ô, rapaz! Que você é? Eu sou o Mickey Mouse! Mas, pá, o que você tá fazendo? Eu tô cantando essa bomba! Tocando essa bomba. Ó, eu vou te falar uma coisa. Não pode tocar essa bomba aqui. Ah, mas isso eu tô pra escola. Que escola? É que o professor que pediu. Ah, seu professor, tô ligando você. Eu tô tentando descansar. Você tá aí, ó, sossegado. Então, não posso tocar essa bomba aqui. Não posso tocar essa bomba aqui. Não posso tocar essa bomba aqui. Então, tá bom. Sobe daqui. Tá bom. Oh! Ô, Mickey Mouse! Eu já falei que não posso tocar essa bomba aqui. Oxe, mas você não falou nada. Mas é claro que eu já falei, ô, Mickey Mouse. Não, pera aí, não. Eu sou mais gigante, eu sou batata, prazer, entendeu? Pá. Não posso tocar essa bomba aqui. Não pode ser patati. Você não pode ser Mickey Mouse ou Pateta. Não pode tocar essa bomba aqui. Calma. Você escovou o dente, é? Ah, hein? Tá bom, não vou tocar aqui não. Ah, hein? Você tá louco? Eu chamaria que você vai se fazer baleia toda aqui. Não, você disse que eu vou tocar essa bomba. Você quer prato? Não vai pra tocar essa bomba. E nem prato. Não vai pra fazer barulho. Você entendeu? Ai, tá bom, não vou tocar aqui mais prato não, tá, Donald? Ah, tô saindo já. Não aguento mais esses chatos. Ah, eu acabei de fazer isso. Não fica trocando esses pratos aqui. Calma. Você disse que não vai tocar essa bomba. Esse aqui não é bomba, esse aqui, ó. É prato. Não posso tocar essa bomba e não posso tocar prato. Tá bom, você me entendeu? Entendi. Então some daqui, esses pratos. Toma. Vocês aqui, vocês que eu vou embora, tá? Ah, não vou tocar mais não, tô longe. Oh! Ah, eu já falei com vocês dois que não era pra tocar isso aqui, não. Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem aqui, nem lá. Nem lá, aqui, nem aqui, nem aqui, nem aqui, nem aqui. Ah, pá. Vocês dois. Não é pra tocar esse apito, não. Não, me dá isso. Cadê o apito? Tá louco? Me dá. Mas não tá aqui até que não tá comigo, Donald. Me dá essa vida agora. Calma. Você tá maluco? Me dá. Não dá. Você tá comigo aqui? Você tá contigo? Não tá comigo não, moço. Me dá essa vida agora. Calma. Vamos fazer o seguinte. Você tá muito nervoso, não é pra ficar assim, tá bom? Você vai pintar com você. Você não tá comigo não, moça. Você tá contigo? Não, eu não vim. Não tem nada aqui. Vou te pegar na minha versão. Me dá essa. Cadê? Ó, é o seguinte. O passo que tu quer sapito é o bobalhão. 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 Ah, é? Eu vou te pegar então. Calma. Ai, some daqui! Corre, Mickey! Corre, Pateta!
aqui. Fim. Espero que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e ativar o sininho, hein? Até o próximo vídeo. Tchau, galerinha. Adeus. Adeus pra vocês.